uma menina de 6 anos morreu após ser baleada na cabeça durante uma briga de trânsito na rodovia Fernão Dias, entre Betim e Contagem, na região metropolitana de Belo Horizonte. Melissa Maria Ribeiro chegou a ser levada para o Hospital Municipal de Contagem, mas não resistiu aos ferimentos. O carro atingido pelas balas passou por perícia no estacionamento do Hospital Municipal. Bem, segundo a Polícia Militar, o disparo foi dado por um dos ocupantes de um Uno branco. A família de Melissa são de Raposos, também na Grande BH, e segundo parentes, voltavam para casa. Eles tinham acabado de sair de um restaurante quando o carro foi fechado por esse Uno branco. Em seguida, o motorista do carro atirou na direção do veículo e a bala atingiu a menina. O pai da criança encontrou uma viatura que ajudou a abrir caminho até chegar ao Hospital Municipal de Contagem. Segundo os parentes, havia duas crianças no carro, uma de 3 anos e a Melissa, além do pai e a avó das crianças. Bem, em nota, a Polícia Civil informou que o corpo da menina passou por necropsia no Instituto Médico Legal e foi liberado para a família. Diz ainda que apura os fatos e que a ocorrência está em andamento na Polícia Rodoviária Federal. A Polícia Militar faz buscas neste momento para encontrar o autor dos disparos.